Fala meus caros e minhas caras, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu vídeo e ao meu canal. Eu sou o Cis, trazendo mais vídeo pra vocês, pessoal. Isso daqui, finalmente, o vídeo do Homem-Aranha, velho. Sei que eu postei da Vinquitícia, sei lá como que fala. E aí eu já tô postando do Homem-Aranha. E eu consegui gravar, eu não achei que eu ia conseguir gravar, porque eu tô viajando, mas teve um momento que eu consegui gravar. Não sei como. Eu aproveitei que eu tava jogando com meu amigo, falei, ah, vou jogar, vai que eu consigo gravar. Uma condição que eu tive que gravar é que eu tava gravando à noite, então eu tava fazendo um ASMR aqui, pra quem não sabe, é aquele negócio que a pessoa coloca o microfone na boca e fica falando baixinho assim, ó. Não, na verdade, tipo, eu não tava falando tão... eu tava falando mais baixo que isso. Tipo, eu tava falando assim, tá ligado? Os caras vão fazer o ASMR e ele fala desse jeito. Eu queria pedir desculpa a todos vocês, espero que vocês gostem do mesmo jeito. Eu faço na edição, aumento o vídeo e tal. Aqui eu tô falando normal porque é um momento que eu consegui gravar de dia. Então eu poderia até gravar aqui de novo, mas o lobby que eu tô caindo tá muito difícil. Eu não jogo acho que 2 semanas, e então se você vê a mira no vídeo é que eu clipei, né? Eu joguei com meu amigo, mas eu clipei, eu não tava afim de gravar. Afim não, eu não tava esperando gravar. Eu falei, ah vai, eu vou com o set completo dele, mas vai que a gente ganha. Então aí a gente ganhou, aí eu clipei. Mas vê o vídeo completo, porque eu não queria ganhar, tá? Vê até o final, vocês vão ver que eu não queria ganhar. Por um motivo, vê até o final que vocês vão ver o motivo. Só queria falar isso mesmo, que eu tô viajando. Então se sair o The Rock e eu conseguir gravar, eu vou mostrar pra vocês o The Rock. E eu queria, tô aliviado aqui, de ter gravado com todas as skins do passe. Mas chega de falar um pouquinho de mim, vamos falar da skin, velho. Do Homem-Aranha, que todo mundo quer esse passe. Do Homem-Aranha aqui, esse daqui é o Homem-Aranha, tem dois aqui, ó. Olha lá, ó. Eu vou fazer um vídeo com ele, relaxa. Mas tem dois Homem-Aranha aqui. Tom Holland, esse daqui. Coloca nos comentários o que vocês acham, quem é esse Homem-Aranha. É o Andrew Garfield ou Tobey Maguire, sei lá, eu falei tudo errado, mas tudo bem. Tem o traje simbionte, que é, acho que é mistura dele com o do Venom. Bem provável, né? Que parece igualzinho o Venom. Tem o Fundação Futuro, é de algum quadrinho, por isso que eu disse que ele é dos quadrinhos. Tem esses aqui já, cores negativas. Eu, por ser parceria, eu achei que ele não teria, sabe? Mas me impressionou muito que tem cores negativas, né? Vários outros estilos extras. O que eu quero pegar mesmo, eu sei que não lembra muito, mas pra mim me lembra o Miles Morales, sabe? Tipo, preto, vermelho. Cara, me lembra muito do Miles Morales. É um estilo que eu vou usar pra caramba. E a realidade dourada. A mochilinha dele, poderiam caprichar mais, mas tá aí a mochilinha dele. Tem a máscara ou a roupa dele dentro da mochila. Mas tá aí a câmera dele também, que é um detalhe bem legal. Também tem a parte simbionte e também a do Fundação Futura. A picareta dele também não tem estilo. Eu fui clicar aqui, mas não tem estilo. Mas é uma picareta legal, é uma marreta, mas não é uma picareta que eu usaria muito. Esse paraquedas é muito legal, que tipo, qualquer skin vai fazer o símbolo do Homem-Aranha de atirar teia, velho. Eu tipo, coloquei o... acho que... ah, não lembro quem foi que eu coloquei, mas eu falei, uxi, ele fez a teia. Eu achei que tipo, só Homem-Aranhas ia fazer isso, qualquer outro Homem-Aranha. E outras skins ia jogar ele, pegar ele pelo paraquedas, igual da Tomb Raider, mas não... eles também atiram teia. Esse daqui é um detalhe que eu quero mostrar pra vocês, que eu vou reproduzir aqui novamente o negócio, ó. Se vocês verem, cai um negócio aqui. Eu não consegui falar em vídeo, mas tipo, cai, olha lá, e ativa a teia, velho. É muito esquisito. Também tem esse daqui, né? Esse envelopamento aqui, né? Envelopamento são aqueles que tipo, eu uso no, tudo no aleatório, então eu só uso o próprio envelopamento só quando é da própria skin pra gravar. E tem a aranha amigável aqui, que ele fica pendurado e tal, tá lá, opa, beleza? Então é isso que eu vou mostrar aqui pra vocês, o Homem-Aranha. Ele também tem outra dança que é um meme, né? Tipo, oh meu Deus, é você, e aí tem outro Homem-Aranha, e acho que são 3 Homem-Aranhas, e aí tipo, um fica apontando pro outro. É muito legal essa referência, eu gostei demais. Eu tipo, nossa, eles não colocaram essa referência, mano, mas ficou muito legal esse set completo do Homem-Aranha. Aí eu vou me despedindo aqui de vocês, espero que vocês gostem. Só vai ter, esse daqui é o último vídeo até o do Fundação, e aí acho que em fevereiro eu volto a fazer vídeo normalmente. Eu vou fazer talvez um vídeo explicando tudo aqui pra vocês. Foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Lembra de dar o like, se inscrever no canal. Nos vemos em um outro vídeo, valeu e bora lá.
Ah, mas a gente já pegou, cara. É o pleiado. Droga, foi mal, galera. O pleiado. Burro! É o quê? Mano, eu espero muito que não esteja muito baixo o meu bagulho. É, tá bem baixo. Ah, mas no vídeo geralmente não fica. Matei. Nossa! Não dava pra buildar! Meu Deus! Já tô bem suave. Mano, não dava pra buildar ali, velho. Tranquilo, tranquilo. O Homem-Aranha veio pra te salvar. Uns tiros que meu amigo do céu. Vai, fala. Tem mais cara na água. Ó, tu pegou minha 12. Não peguei não. Não, nem vamos pegar jump, né? Ué, eu botei um jump ali, eu botei um jump. Ah, não, quero usar outro. Né? Só tem que achar um cimentado. É, tem mais pelo lado, né? Gente, galera, na moral, é sério, eu não tô zoando, eu não.
com ele.